aqui estarei para aplaudir a vossa chegada. Vamos lá, campeões! Força! Força, campeões! Vamos lá! Belíssima imagem! Fantástico! São milhares os participantes! É a 19ª edição! É a meia maratona de Real Machado Viana! Fica no coração! Que fantástica imagem! Público, vamos lá aplaudir as mulheres atletas! Vamos aquecer as mãos! Vamos aplaudir os atletas! Força, força, campeões! Força! Vamos lá, força! E eles continuam a passar! São milhares, milhares, milhares! No total, mais de 4 mil participantes integrando também os participantes da caminhada! Daniel Pinheiro, dorsal número 1, Maia Athletic Clube, Criol Baby, a empresa que apoia a equipa do Maia Athletic Clube. Temos fechado o pódio, vencedor Nuno Costa, segundo classificado ao Miguel Ribeiro do Olímpico Vianense e terceiro também do Maia Athletic Clube, Criol Baby, Daniel Pinheiro. Temos o pódio fechado desta 19ª meia maratona, Manuel Machado, Viana fica no coração. Yeah.
Quero ouvir o vosso aplauso! Agora! No pódio, os três primeiros classificados. Nuno Costa, o vencedor, a receber a medalha das mãos do engenheiro Joy Stevens, da empresa Sunny Top, e o senhor presidente da Câmara Municipal de Castelo.